Olá, meus amigos queridos do canal, visitantes que por aqui passam. É um prazer mais uma vez estar com vocês. Desta feita, eu e Madalena estamos seguindo aquela Mitsubishi ali na frente. Nós fomos convidados para passar essa tarde ali na Chácara Belo Vale, aqui na cidade de Congonhal, Minas Gerais. Nós vamos conhecer algumas pessoas que estão visitando a cidade hoje. Vamos passar um tempo ali com eles, vamos conhecer pessoas que nós ainda logicamente não conhecemos e queremos compartilhar com vocês, com um carinho muito especial, esse pedacinho de tarde que Deus nos concede. Deus abençoe a cada um que mais uma vez estará conosco nessa, posso dizer assim, aventura, e que Deus abençoe a cada um. É o desejo do Cícero e da Madalena. Olha só, meus amigos queridos, o que nós encontramos aqui. Assim que eu peguei a filmadora na mão, já tive essa surpresa. Não sei como que eu consegui enxergar, mas também não é difícil, porque pela movimentação aqui na grama, nós encontramos esse marimbondo caçador, gente. Esse marimbondo, ele faz isso exatamente com essas aranhas, para que as suas crias tenham refeição. Por quê? Ela caça, essa vespa, ela caça a aranha, e essa aranha serve de hospedeira para as larvas dessa vespa, que crescem se alimentando dos órgãos não vitais da aranha, gente. Até elas terem o tamanho suficiente para sobreviverem por conta própria, elas precisam se alimentar do corpo dessa aranha aqui. Então essa vespa está levando ela para algum lugar. Vamos tentar descobrir onde é e vamos gravar aquilo que nós vamos conseguir gravar para vocês, ok? Ela tá arrastando para Bom, levar. gente, ela voltou aqui, tá arrastando a aranha e ela se tornou agora a nossa estrela, porque eu estou gravando só ela. E ela vai passando, ela não respeita nada, ela vai de ré e vai embora. Porque ela tem que levar, tem que completar agora o que ela começou. E é uma aranha marrom. Quando eu trabalhava na FEPASA, todo mundo falava: cuidado com a aranha marrom, gente. Depois dela, só cobra. Ela enrosca, mas ela puxa. Ela tem uma força aqui. Motor de Volvo ou Scania, deve ser, sei lá. Ela vai levar. Agora estou curioso porque ela foi no pneu. Será que ela elegeu Pra colocar, né? E a aranha, meu querido, não teve chance contra ela, hein? Ah, vira de ponta cabeça, vira um circo, mas que ela leva. Quantas vezes será que tem o tamanho dela? Ah, é bem grandinho, hein? Só vou mudar de posição só. E o sol me ajudando, graças a Deus. Olha que imagem. Aê, garoto, aí, prova a força e agora, ó. Prova a força e agora, ó. Ó. Ela tem? Gente do céu, agora eu vou. A aranha não faz nada. Dá, pode fotografar que agora deu certo. Fundo branco. Bom, agora eu vou ter que talvez desligar porque ela vai procurar o lugar lá. Ela foi de novo. Ela largou lá, tá procurando. Deixa eu tentar agora ir por cima aqui. Ah, não. Estourou. Poxa Estourou? vida, não acredito. Bota no automático também. Até calibrar essa câmera. Bom, gente, ela tá levando lá pra dentro do capim. Essa aranha é quase capim, tá louco? Tá parecendo boi? Lá vai. Agora ali o capim é seco, é mais complicado. Lá vai ela procurando, ó. Ela larga, ela sai um pouquinho, voa, depois ela volta. Já que ela volta. Opa, encontrou o parceiro. Chegou mais um. Chegou mais uma. Olha lá, chegou o parceiro. Não desceu ainda. Não desceu, mas tem um parceirinho voando ali. Ajudar o teu companheiro lá, minha amiga. É ali que deve ser o ninho dela, velho.
Gente, a aranha deu uma travada de quatro patas ali na folha seca, mas não teve pra ela não, viu? E ela vai continuar levando. Ela dá uma paradinha, dá uma desistida, voa, volta. Ô, nega, vai pra lá, vai. Ô, granulou, granulou. Vou botar no automático melhor nesse caso. Agora parou um pouco, né? Meus amigos saudosos dos anos de 1930, 30, 40, 50, quantas vezes que você pegou tua patroa, a gente falava patroa naquele tempo, colocou numa carroça dessa e foi pra igreja? Fala pra mim. Hã? Carroção. Fazer compra. É, fazer compra pra um casamento, levava a família todinha. E lá atrás a molecada ia sentada com os pés balançando. Olha lá, ó. Olha que raridade aqui. Pena, pena que ela está aqui, ao Deus dará. Ela deveria estar sendo muito bem restaurada, porque eu acho que 80% dela tá bom. Tá bom. Inclusive as argolas de colocar o relho. Quem que se lembra que aqui, ó, ó, colocava o relho. O camarada enfiava aqui, ó. O cara enfiava o relho aqui. Deixa eu pegar em cima pra vocês verem. Enfiava o relho aqui e ele travava aqui embaixo. Quantos se lembra disso? Aquele relho que tinha um chocalho com tampinha de garrafa amassada que fazia o barulhinho pro cavalo andar. Com certeza vocês estão lembrando. E tá aqui, gente, ó. Roda de ferro, feito na forja manual. Nessa época não tinha forja industrial. Pelo menos na nossa região, não. Feito na forja... Deixa eu achar a emenda dela. Já achei a emenda dela. Deixa eu ver se é aqui mesmo. É aqui. A emenda dela é aqui, pessoal, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aqui, ó. E quanto que eu já não andei nisso, hein? Ah, quem lembra do freio traseiro? Aqui não tem. Não tem freio traseiro? Não tem. Essa não tem freio traseiro. Ou tem, bem? Não essa tem, aqui, né? Ó. Deixa eu ver. Isso aqui é o quê? Ah, gente, a Madalena encontrou uma coisa ali que, é o, que era o freio. Ah, a Madalena achou o freio. Olha lá, a Madalena achou o freio, gente. Aqui? Isso. Era... Cara, não tinha que era o ferro? Então, aí você pega aí, você puxa aí e freia lá atrás, ó. Olha lá. Olha lá o ferro lá. Você puxava pra frente... Não, aqui, isso aqui tinha um que era um ferro. Não tinha? Tinha um que era um ferro, mas os mais modernos, né? Isso aqui era ainda no varão, ó o varão aqui, ó. E lá, ia lá atrás, ó. Ó, vai lá atrás, ó. Pena que tá... Pena que ela tá, mas tá 80% né? Estragada, até o banco ainda dá pra sentar, se restaurado. Que graça, viu, gente? Pena que, infelizmente, tá aqui abandonada. Gente, é o seguinte, eu quero mostrar uma coisa para vocês que eu tive o privilégio de ver aqui, depois de muitos anos, esse modelo aqui. Moinho de cana, puxado por boi ou cavalo ou jumento, né, como queira. Feito no Brasil, 1913. E esse moinho é o número 2. Ele no meio tem como é que eu posso falar, um cilindro? Isso, um cilindro, né? Ou um moedor? Moedor. Dá uma olhada só naquela primavera. Tá vendo? Naquele sítio lá, que linda. Só que é de árvore essa aqui, ó. O lugar aqui é muito bonito. Muito lindo. Lógico que ali não tem nada a ver com o lugar que eu estou, né? Estou no lugar aqui agora onde é para aluguel mesmo. O pessoal veio para cá e nos convidou para vir junto. Muito bom. Meus amigos, aqui nós temos um pé de ingá. Mas eu não estou vendo nenhum fruto nele. Ali atrás eu encontrei um ingás. Tem fruto sim. Não está muito bom não, porque já passou. Pé de ingá, irmão. É ingazeiro. Vamos ver se tem um fruto lá, mas não tem. Para comer não tem. Estou vendo fruto seco já. É doce esse fruto? Doce, doce mesmo. É um mel.
Só não sei se a qualidade desse aí tá boa, se ele é velho. Tá com cara que não é tão velho assim, não. Deixa eu dar uma chegadinha lá. Ô, meu jeito, eu vou falar, eu vou ficar louco hoje. Olha um tombador ali, gente. Ô, meus amigos queridos aí, que tem a minha idade, um pouco mais velho. Olha um tombador aqui, ó. Meu Deus do céu. Ô, gente, ó, dá pra arar aqui muita terra. Deixa eu dar uma paradinha aqui pra eu poder mostrar pro meu amigo que tá aqui do lado. Sabe como é que usava isso? Não. Aqui, ó, essa peça, que é onde vai o tombador, o pessoal sabe disso? Ela entra na terra, essa peça aqui, de onde ela foi tirada lá, você pega, né? Alguém botou para escorar a cerca. Você pega aqui, essa peça aqui, aquela parte ali vai engatada numa chapa de ferro que já não tem mais, o cavalo puxa aqui. O cavalo puxa aqui. Você tomba a terra. Entendi. Aí o cavalo vai puxando e você vai cuidando para ele não afundar muito. E você vai tombando a terra. Um tombador de deixa eu ver se é de trava. Parece que é tombador de trava, sim. Deixa eu ver aqui. Não, esse aqui não é de trava, não. Gente, dá uma olhadinha nisso. Vocês concordam comigo que deveria aproveitar isso, pessoal? Não dá dó? Oh, meu Deus, olha só. Quantos anos? Ah, esse é outro velho também. Esse é velho também. Esse é o meu sogro que morreu com 85 anos. Eu era criança de 10 anos e já tombava terra com isso aqui. Já tem uns 100 anos isso aí, então? Talvez não, porque ele é feito todo de ferro, né? Pode até ser que... Pode até ser, já não posso dizer nada. Mas olha, gente, um tombador... Calcula que judiação o animal puxar isso aqui. Quantos quilos só de ferro para ele puxar... E depois aquele enfiado no chão, que não vai, vocês estão vendo aqui que eles são duas lâminas, né? Uma acoplada na outra, a menor fura, a segunda rasga. Então, judia bem do animal, viu? Judia bem do animal. Aranha marrom, que foi pego por uma vespa caçadora de aranha. Ela já deu a picada na aranha, com certeza. Essa aranha, não foi agora que ela fez isso, né? Que demora um tempo. E agora está levando para algum lugar para ela colocar os ovos sobre a aranha. Esses ovos vão eclodir sobre a aranha. E os filhotinhos da vespa vão se alimentar do corpo da aranha, que não vai apodrecer até isso acontecer.